Já estão em funcionamento em Sorriso duas unidades de referência em atendimento e tratamento de síndromes gripais. Esta foi uma das estratégias adotadas pela Secretaria de Saúde para a prevenção e enfrentamento ao coronavírus. As unidades estão localizadas em dois pontos estratégicos, uma na região leste e a outra no prédio do Ambulatório Multiprofissional Especializado, o AME. Essa é uma novidade, eu gostaria de pedir para aquelas pessoas que tenham sintomas, tenham aí uma gripe e gostaria de ter um atendimento especial, viesse, é gratuito, é mantido pela Prefeitura de Sorriso, está aqui no AME e também lá no PSF São Mateus. Então nós estamos trabalhando, as especialidades que estavam aqui foram reduzidas, a pedido do Ministério da Saúde, não é hora de ir consultar, agora é hora só de tratar urgência e emergência. Nas duas unidades de referência, os atendimentos ocorrem das 7 às 19 horas, sem fechar para o almoço. Cada unidade é composta por uma equipe, que contém dois médicos, dois enfermeiros, dois técnicos em enfermagem e uma atendente. Além desses profissionais, tem uma equipe de suporte na ambulância. Segundo o secretário, Luiz Fábio, até o momento, o Sorriso não possui nenhum caso confirmado pelo estado de Mato Grosso de coronavírus. Mesmo assim, as autoridades municipais estão se preparando para atender possíveis pacientes com o coronavírus.